Fala galera, tudo beleza? Hoje é o Pinguim Game na área e hoje é um caso sério. Olhe pra mim, esses óculos estiloso. Peraí, assim não, né, João? Olha no meus olhos. Na verdade, no meus óculos, né? Que eu tô com óculos. Mas aí, tá olhando? Aqui. O negócio é o seguinte hoje. Eu vim aqui perguntar se alguém tem Doug. Ele deve estar perguntando, por que Doug? E eu respondo isso. Se alguém tiver Doug e quer uma Blizzard, aceita a Doug na Blizzard? Alguns podem dizer que a Blizzard vale mais. Outro vai dizer que a Doug vale mais. Mas eu só quero a coisa. Olha, eu troco essa Blizzard. Troco a Amazônia, por favor, obrigado. Troco essa Blizzard, essa Ruber, essa Luz e essa Dark. Se quiser só Blizzard também não tem problema não, tá? Eu aceito, tá? Na Doug. Tá, gente? É raro, né? Eu postar um vídeo atrás do outro. Rarice, viu? Alguém me deu uma rasteira aqui. Tu viu, gente? Eu caí um pedaço de bosta no chão arrastando a cara. Então é isso, galera. Eu vim perguntar isso, se alguém quer fazer trade da Doug pra Blizzard. Não me pergunta como eu consegui a Blizzard, que eu tô por preguiça de responder, tá? Ó, essas quatro aqui, ó. Não, olha o cozido ali. Não tá ficando bugado, olha. Não. E vim perguntar aqui também, eu vim perguntar também se alguém sola highlight. Sola highlight mesmo. Eu sempre vou falar isso. Então é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Se inscreva e deixa o like para ter mais vídeos. Tchau!